Olá, meus amigos do canal História em Minutos. Hoje eu gostaria de estar mostrando para vocês o Museu do Surf, na cidade de Cabo Frio, Rio de Janeiro. Acompanhe comigo um pouco da história desse museu. O Museu Internacional do Surf de Cabo Frio é considerado o mais completo da América Latina. A ideia surgiu em 1997, quando o surfista Telmo Moraes começou a decorar a sua casa no bairro do Peró, em Cabo Frio, com as pranchas que havia comprado, além de outras peças que guardava, como troféus, fotos, roupas e vídeos. O tempo foi passando e a coleção foi aumentando, e não havia mais espaço para tanta coisa. Da mesma forma, foi aumentando o movimento de turistas que procuravam o local para conhecer a história da modalidade esportiva no Brasil. A família de Telmo Moraes alugou uma grande loja no centro de Cabo Frio, onde todo o material foi colocado. Em 2012, com o auxílio da prefeitura, foi inaugurado o Museu do Surf na Praça das Águas, mas não permaneceu aberto ao público e foi transformado no Centro de Artes Visuais do município. Em 2013, os itens foram guardados na casa de Telmo Moraes. Somente em 2016, as peças foram levadas a um shopping local onde estavam sendo expostas. Telmo e seu filho Caio só não previram que o sucesso se daria de forma tão grandiosa. Conseguiram adquirir algumas raridades e ganhar uma projeção nacional, o que acelerou também o número de doações do projeto e também transformou o local num ponte para os amantes e apreciadores do surf. Hoje o museu funciona na Praça da Cidadania, na Praia do Forte. O museu possui mais de 800 pranchas de várias épocas, além de centenas de outras peças, como parafinas, revistas, cordinhas, roupas, câmeras e pôsteres e até veículos. O projeto não tem fins lucrativos. O museu possui muitas raridades e relíquias expostas. São algumas pranchas raras de madeira, os primeiros filmes de surf em 8mm rodados na cidade e filmes antigos sobre o esporte, além de peças de diferentes nacionalidades e também um espaço dedicado ao surfista Gabriel Medina. Cabo Frio é berço de vários surfistas, mas o mais famoso deles é o campeão brasileiro Vitor Ribas, que em 1999 foi o terceiro da temporada mundial. O fundador deste maravilhoso museu, Telmo Moraes, veio a falecer no dia 19 de agosto de 2018, mas deixou um legado incrível aos amantes e apreciadores do surf. Vale a pena visitar o Museu do Surf de Cabo Frio, que fica na Praça da Cidadania, na Praia do Forte, e a entrada é gratuita. Muito obrigado por você ter assistido a mais esse vídeo. Um grande abraço, espero que você tenha gostado. Fique com Deus.